E se o eixo temático da redação do Enem for sobre educação, o que que eu posso utilizar de repertório, citações, conhecimentos, né? Adquirir bastante conhecimento para falar sobre educação. Educação é um eixo que, mesmo não caindo, tá? É uma variante do tema de educação, você também consegue utilizar muitos repertórios em todos os temas, porque hoje tudo que tem de problema social no Brasil passa, transpassa aí também pela educação. Educação é uma união aí entre o que o Ministério da Educação pode fazer para combater qualquer mal hoje na sociedade brasileira, porque é na formação do cidadão que a gente tem a possibilidade de melhoria. Então vamos junto, porque vai que o tema é educação e a gente chega lá na redação assim, grandão, cheio de citações, sem medo algum. Oi, Red Alunos, tudo bem? Eu sou a Chay, prof de português e redação aqui do Redação Online. Tô sempre aparecendo para vocês com muita dica de redação, sempre nas redes sociais e aqui na nossa plataforma, que é uma plataforma linda, maravilhosa, a maior do Brasil de correção de redação. Então a gente corrige essa redação, o site tá aqui embaixo para vocês, Redação Online. Muita dica aqui no canal toda semana, vídeo novo, eu aqui. Você pode mandar sua dúvida também. Então é muito importante que você fique inscrito aqui no nosso canal para ter acesso sempre rápido, né? E o quanto antes melhora esse nosso conteúdo que está aqui gratuito para você, tá? E hoje esse conteúdo, ele é um conteúdo de educação. Que vai que o eixo temático é a educação? Lembra que ano passado a gente teve cidadania e registro civil? Pois é. Cidadania e registro civil não permeava no eixo temático da educação, mas muita possibilidade de citar repertórios sobre a educação. E eu preparei aqui o que para vocês? Vários repertórios dados que são bem importantes que você vai poder sim levar para sua redação. Então, já segura a emoção, papel, caneta, ou vai tirar print ou iPad, não sei. A maneira que você tem aí para anotar, gravar, visualizar depois. Esses dados que eu vou trazer para vocês são muito importantes. Então, já pega tudo que você tem aí, que a gente vai começar agora com esses repertórios que vão te ajudar muito. O primeiro repertório que eu quero trazer aqui com vocês é um repertório que eu gosto muito, que é o artigo 205 da Constituição Federal, que ele diz que é uma garantia e um dever de todos a educação. Então, na nossa legislação, né, o artigo 205, ele garante que educação é um direito de todos. Tá? Mas a gente vê que na prática não é assim que acontece, por quê? Né? Tanto que a gente tem pessoas não registradas fora da escola, a gente tem os índices de evasão escolar, os índices de analfabetismo, tá? Então, apesar de a legislação garantir, na prática não é assim que acontece, e esse é um argumento muito legal para você trazer na redação, se for sobre educação, ou outro tema que você possa trazer alguns pontos aí do quanto a educação hoje no Brasil ainda é falha. Ainda sobre legislação, a gente tem a chamada LDB, que é a Lei das Diretrizes e Bases Nacional, que ela foi criada lá em 1996, com o intuito também de garantir que a educação vai ser igualitária e levada a todos. Mas a gente sabe, assim como o artigo 205, que na prática, né, isso não acontece. Então, essa garantia, apesar da legislação, ela realmente não chega hoje em 100% da população brasileira. Esses dois pontos legislativos te ajudam muito, tá? Nesse declínio legislativo, nessa omissão do Estado, numa legislação só superficializada, digamos assim, que na prática, tá? Contém muitas falhas, porque existe muito analfabetismo ainda no Brasil, muita pessoa fora da escola, a evasão escolar, a falta de acesso às localidades, tá? Se junta bastante também com temas aí da pandemia, claro, com temas de evasão, com temas de acesso em geral, tá? O acesso à internet no Brasil, você pode falar sobre educação, pode lembrar de pandemia, sim. Então, acho que esses dois pontos legislativos, artigo 205 e a LDB de 96, ajudam muito você a mostrar que existe uma base legislativa lacunar no Brasil ainda sobre educação. Em relação às citações de filmes, existe o filme chamado Escritores da Liberdade, tá? Que é um filme muito legal, um filme americano, que retrata, né, uma comunidade aí tomada pelo tráfico, indisciplina, mau comportamento e um desacreditar na educação. E aí já é outro panorama filosófico muito interessante,
que é o desacreditar na educação. E junto num trabalho feito em comunidade, mostra que a educação, ela liberta. E a educação transforma qualquer local, qualquer comunidade, tá? E qualquer mente. Então, Escritores da Liberdade fica aqui para vocês assistirem, porque é muito interessante para a gente falar de lenta mudança de mentalidade no Brasil, para a gente falar sobre uma base educacional lacunar, sobre o comportamento em casa e como ele reflete na educação do aluno e nessa mudança. Já que a gente fala tanto em propor, sempre eu digo para vocês, usa o MEC, né, junto aí a qualquer que seja o outro ministério que envolva a questão do tema abordado no Enem, ver os Escritores da Liberdade vai ajudar vocês a formar também muita proposta de intervenção legal. Então, fica aqui a dica também, além da legislação, eu acho que entender um pouquinho e ter assistido esse filme vai abrir perspectivas para você no repertório educação. Ainda nesse viés de citações, Paulo Freire, né? Paulo Freire é nosso pedagogo, patrono da educação, e ele tem muitas frases que nos fazem refletir e também, como eu falei, se encaixam em outros eixos temáticos, tá? Vou ler aqui com vocês uma frase do Paulo Freire, que eu quero que você anote aí, que ela diz assim, ó. Se a educação sozinha não transforma a sociedade, sem ela, tampouco a sociedade muda. Então, isso você usa na proposta de intervenção, isso você usa na abertura da sua redação, para falar que o problema precisa ser solucionado através da educação, que a educação hoje é defasada, que a educação não é valorizada, que o profissional está à margem, que o aluno está à margem, que as pessoas estão desanimadas com a educação, que tudo aquilo que a gente tem de educação hoje também está falho no que diz respeito ao dia a dia, ao que o aluno vai colocar em prática. Então, trazer Paulo Freire mostra, sim, que você pode mudar o mundo através da educação, que sem ela, aí mesmo que a gente tem uma tendência a ficar estagnado, parado, inconsciente do que está acontecendo. E para a gente terminar a questão do repertório de educação, vamos lembrar assim, quais argumentos funcionam muito bem se eu quiser falar sobre educação. Primeiro, eu acho que é uma base educacional lacunar. Hoje a nossa base educacional, a nossa formação, ela realmente vem em defasagem e vem em grande desigualdade. Então, você utilizar que o brasileiro tem uma base educacional distinta, desigual e lacunar é muito importante porque demonstram as falhas no sistema. Segundo ponto argumentativo muito forte também. Essa falha estatal ou essa omissão estatal ou essa falta de interesse do Estado em relação à educação. Eles sempre falam, é propósito de todo político, investir na educação. Mas de fato esse investimento acontece? Acontece de que jeito? Porque a gente continua com grandes números aí e também gigantescos números de formação não significa que a pessoa está bem formada. Porque existe o analfabeto funcional, ele está lá registrado como alfabetizado, mas ele não sabe interpretar, argumentar, entender. Então, até que ponto também os dados são muito manipulados, né? E um terceiro ponto aí, que pode ter um viés, se cair em educação especificamente, que é a desvalorização do profissional da educação hoje. O profissional da educação hoje, ele não tem, muitas vezes, plano de carreira, ou ele não é valorizado, ou está dentro dos menores salários do mundo em relação a profissionais da educação. Então, é uma pauta forte e pode sim ser utilizada a desvalorização do professor, porque essa desvalorização do profissional da educação, e eu falo profissional da educação, não só professor, porque é toda a comunidade que envolve a escola que acaba tendo essas perdas na valorização, elas refletem sim no analfabetismo, elas refletem na evasão, no desânimo do aluno, nessa motivação e nesse resultado. Né? Um profissional que não está de bem com a sua profissão ali, não se sente valorizado e não tem boas condições, não consegue passar essa formação eficiente à frente. Então, isso é uma coisa para ser pensada também, já que a gente tem aqui o eixo temático educação com várias citações e muita matéria legal para vocês. Eu vou esperar vocês na nossa próxima aula, na nossa plataforma cheia de dicas. Um beijo e até a nossa próxima aula.